fora, né? Mas deixa eu entender, então, vamos supor que a tua previsão seja certa e isso realmente aconteça. Isso o quê? Que o Elfé vai colapsar? O Elfé já colapsou. Calma, calma, calma. Vamos supor, sim, colapsou tudo, dinastia, Lula, PT, sei lá o quê. Não vai ter dinastia. Não, mas calma aí, Gabriel. Eu quero entender assim. Aconteceu o que você falou, sobrou você e mais uma turma com Bitcoin. Como é que vive a partir daí? A vida das pessoas que não tem Bitcoin vai melhorar. A vida das pessoas que não tem Bitcoin não já tem. Tá melhor hoje porque existe Bitcoin. Sua vida, mesmo você sem tocar no Bitcoin, já é muito melhor porque existe Bitcoin. Porque o Bitcoin demonetiza as outras coisas, como ouro, como imóveis, como ações. Sim. E tudo isso fica mais barato pra você. Mas o que eu quero entender é, quando o bicho pegar e sobrar você com Bitcoin e mais uma galera que te segue com Bitcoin, como vai ser a vida a partir daí? Como é que tu imagina isso? Cada vez... nosso tempo de vida, talvez a gente não veja hiperbitcoinização. A gente vai ver cada vez mais paraísos fiscais, lugares como Dubai, que não tem imposto nenhum, que você pode fazer o que você quiser se você respeitar a regra do lugar, não é isso? E cada vez mais infernos fiscais. Quanto mais lugares como a Nigéria, que tá pedindo na televisão pra matar e pra dizer publicamente quem tem Bitcoin vai cair fora desse lugar, vai ficar lá. Tá. Hein? Esse cara vai buscar um gap melhor ou pior do que esse? Como é que vai ser o dia a dia, isso eu quero saber? Como é que vai gerar economia? Como é que vai comprar produto? Como sempre foi. Mas com Bitcoin... Como sempre foi. Mas só quem tem lugares, Bitcoin é que vai estar nesse jogo, não é? Alguns lugares com Bitcoin e outros lugares sem Bitcoin. Quem não tiver Bitcoin vai circular a economia com as coisas que forem permitidas pelo governo. Tá. E quem tiver Bitcoin vai ser a grande nobreza, a alta nobreza da humanidade. E normalmente a nobreza é provada por sangue. Você vai adquirir normalmente nobreza Bitcoins através do seu sangue, dos seus inimigos em combate ou do sangue de vagina por nascimento ou defloramento, não é isso? Pera aí, agora foi pro caralho. Você já foi na igreja, não tem INRI em cima do crucifixo? Você nunca viu isso, não? Henri Cristo. Você nunca viu isso, não? Você já viu isso no crucifixo? Uhum. O que, é que significa isso? Não sei. É, o quê? É uma sentença judicial. Pôncio Pilatos ordenou que se escrevesse em 4 idiomas, em grego, latim, aramaico e hebraico. Aqui está o rei dos judeus. Inclusive, uma das minhas citações favoritas, que mostra qual é a natureza dos juízes desde sempre, é que o Sinédrio judaico, no dia seguinte, disse, não, você se enganou. Jesus não é o rei dos judeus, é o Herodes. Ele falou assim, rapaz... Infelizmente, eu escrevi, está escrito, né? Isso ele podia não ser até ontem. Tipo assim, ele sabe que ele estava errado, mas só o fato dele ter dito já passou a ser verdade na cabeça dele. É, isso é a mentalidade do juiz, não é isso? Uhum. Ou não? Há 2000 anos a mentalidade do juiz é a mesma, não é isso ou não? Sim. Hein? Quando sobrar essa nova nobreza que vai ter Bitcoin, essa nobreza será secreta? Ninguém vai saber? Só tu e os teus vão saber quem vocês são? Rapaz, tem muitas pessoas que vão se doxar. Max Kaiser, por exemplo, é um cara que tem milhares de bitcoins, publicamente mandava comprar bitcoin a R$1 há 10 anos atrás, e tem uma casa que todo mundo sabe onde mora, o cara da pizza lá, continua morando na mesma casa e andando com o mesmo carro de 8 anos atrás, como o Laszlo Hanyax, não é isso? Uhum. Teve um 60 Minutes com o cara recentemente, ele mostrou os filhos dele na escola pública. Mas vai ter uma guerra entre o sistema tradicional e os bitcoinheiros? Tem lugares onde eles vão se sentir seguros e vão se identificar, e tem lugares como a Nigéria, na Nigéria diria publicamente que você tem bitcoin? Então você considera que terá um lugar só de pessoas com Bitcoin? Vão ter vários lugares. Já existem só com hoje. Já existem ilhas hoje. Ou bairros só com quem tem Bitcoin? A tendência... Inclusive a gente conversou sobre o cara que botou Obama pra ser professor, né? O orientador do Obama, o Cassius tem. O cara sacou, na década de 80, 90, que existiriam bolhas, né? Que inclusive o idioma que a gente fala, as palavras... Eu falo várias palavras aqui que um fundamentalista esquerdista não entende o que é legacy, o que é fiat, nada disso, né? Não? Eu não entendo, mas não... Eu não entendo muito. Você não entendeu o que é moeda fiduciária? É a moeda que a gente usa hoje, é isso? É a moeda que não tem lastro em nada na cidade política. É dólar real. Sim. Legacy é qualquer Bolívar. Sistema já obsoleto, mas ainda dominante. Tem mais fiação de celular ou de telefone fixo? Celular? Tá medo de falar coisa errada aí. Dezenas de vezes mais infraestrutura e telefone fixo. Só que a gente não usa praticamente mais. É um sistema dominante, mas é obsoleto, não é isso? Entendi. E o sistema monetário é isso? Vai acontecer. Tem vários sistemas monetários. Tem sistema monetário do Bitcoin, inclusive, né? Só que o sistema monetário convencional, baseado em fiat, é obsoleto. Tá. Por exemplo, eu tô lhe dizendo agora, entre agora na Deribit e você consegue fazer uma trava de 16% a um ano em dólar. Mas tem gente que ainda tá na poupança ganhando 6% em real, não é isso? Uma trava com 16% a um ano em dólar. Você tem 100 mil dólares em Bitcoin. Você ganha 16% ao ano em dólar. Pra você vender o Bitcoin no futuro. Pra você deixar travado lá. Você vender Bitcoin no futuro. O nome disso é cash and carry, se quiser pesquisar na internet. Mas aí quando o prazo chegar, o que acontece? Você vai receber 116 mil na conta lá. Aí você faz o que quiser. É tipo uma renda fixa de tesouro direto, essas porra. Existe cash and carry sem, de moedas, de commodities, sem sustentar o Estado satânico e o brega pedófilo. Mas o dólar sustenta o Estado satânico. Esse dólar é sintético, não é bancário. Isso é um vale dólar lastrado em Bitcoin. Mas eu...
Mas é que tá a minha questão... Daqui a 10 anos, Petri, vai ter mais dólares e mais reais e mais índices de ações lastreados em Bitcoin do que na economia convencional. O Bitcoin vai engolir a maior parte da riqueza da história da humanidade. Mas o que eu quero entender é que quando se fala em criptomoeda, a gente sempre compara com o dólar. Porque no fim das contas, me parece que pra viver, você tem que vender Bitcoin, pegar dólar e usar na economia. Ainda. Talvez o dólar continue existindo no nosso tempo de vida. Mas pra que isso aconteça, é necessário que eles façam com o Bitcoin o que eles fizeram com o ouro em 1933. Você já ouviu falar que o governo americano foi ilegal ter ouro, ter barra de ouro, era crime nos Estados Unidos de 1933 a 71, você sabia disso? Não. O farol da liberdade determinou em 33, houve uma crise de 29, isso você lembra, né? Isso? Sim. Crise de 29, nossa, foi feio. Uhum. O governo não tinha condição financeira de cumprir as obrigações deles. Há quase 100 anos, a definição de dólar era 20 dólares, era uma onça de ouro. Inclusive tem moedas do Velho Oeste de 20 dólares, 31 gramas de ouro. E tem moedas de 1933, 20 dólares, 31 gramas de ouro. O dólar estava lastreado no ouro. E ouro. Tá. Quantos, você acha que hoje em dia, quantos dólares é uma onça de ouro? Mais de 2 mil, velho. Porque pararam de ser... quantos por cento? Não, calma. Em 33, foi um processo gradual. Tá. Em 33, o governo disse, olha, por interesse público, desapropriação que chama, o governo pode vir comprar esse prédio contra a sua vontade? Não existe desapropriação no Brasil ou não existe? Existe. Existe, ele pode vir comprar. Agora, foi o que ele fez. Ele disse que todo o ouro dos Estados Unidos está desapropriado e que não entregava 20 anos de cadeia. E os ouros dos bancos, que era uma parte do ouro... Por que, que ele fez isso? Pra pegar o ouro. E no dia seguinte que ele pegou o ouro todo, disse agora o dólar vale 35 dólares a onça e não 20. Ou dobrou o valor do patrimônio dele, que ele tinha comprado, e diminuiu a metade o poder de compra das pessoas. Não, o poder de compra das pessoas e o valor da dívida deles. Tudo que estava prometido em dólar, agora é metade em ouro, não é isso? Exato. Então, reduziu a metade a dívida e dobrou a riqueza. Porra, aí ficou fácil. Ele conseguiu, como é que chama? Ele manteve esse 35 até 71. Em 71, ele não podia nem honrar 35, aí tem a janela de Nixon. Disse, ó, bicho, agora acabou. Quem quiser aceitar o dólar, aceite. Não existe nenhum laço, nem porra nenhuma. Acabou. Confiança. Pois é, eu posso imprimir dólar infinito. Fiat é algo que pode ser impresso sem limite, que não existe um critério. Aí o dólar virou uma fé, não mais um algo material. E comprovadamente, desde que eu nasci, por grama, o Big Mac, além de ter reduzido a qualidade, foi desvalorizado em mais de 40 vezes. Tinha Big Mac nos Estados Unidos na década de 80, de centavos. Hoje em dia o Big Mac é centavos. Mas isso em tudo, né? 50% em tudo, né? O chocolate também, lembra que era uma lapa de chocolate antigamente? E a tecnologia avançou ou diminuiu? Avançou. Era para as coisas terem ficado mais caras ou mais baratas? Mas isso não é o capitalismo querendo lucrar de uma maneira animalesca o tempo inteiro? Então diminui a qualidade, faz mais barato, diminui o tamanho e cobra mais caro. A gente acha absurdo. Porque o que a gente quer é lucro. O capitalismo é o único sistema em que você é remunerado por servir as pessoas, por ser bom e não em vez de ser violento. Essa é a diferença. Nos outros sistemas, você é violento, a riqueza vem através da violência, do poder político, e o capitalismo vem através do serviço, de você ser bom para as outras pessoas. Mas diminuir a qualidade do Big Mac e aumentar o preço dele não é o capitalista querendo lucrar de uma maneira muito maluca? É o capitalista respondendo às motivações de um Estado satânico que dilui o valor da moeda. Mas voltando, inclusive, você acha a Nigéria, você acha que o cara da Nigéria é absurdo por dizer na televisão que a culpa da inflação é dos bitcoiners? Mas o pedófilo lá, inclusive quem chama ele de pedófilo não sou eu, é o filho dele, é o Hunter Biden, não é isso? Como é o nome dele? Joe Biden. O Joe Biden, no Super Bowl, você viu o que ele falou? As empresas de foi exatamente o que você falou aqui agora, as empresas de chocolate, de snacks, estão enganando você, estão reduzindo o tamanho sem reduzir o preço. Uhum. Eles estão reduzindo o tamanho e reduzindo o preço porque qual fila da puta que tá imprimindo mais dólar? A culpa é da fábrica de snack ou do cara reduzindo o valor do dólar? Se seus clientes reduzem a metade a riqueza, você pode manter o seu preço? Entendi. Você vai reduzir o tamanho e a qualidade pro cara poder comprar seu bem, não é isso? Entendi. Ou não? Entendi. A mesma coisa, tipo assim, a mesma argumentação que Petri fez aqui. Foi do Biden. Foi a do pedófilo no Super Bowl. Ele botou isso na televisão no início do Super Bowl, não é isso? Você assistiu o Super Bowl, não? Você deu uma de João Carvalho agora me comparando ao Leopoldo. Eu não sei quem é João Carvalho, pô. Vamos armar um debate. Quê? Com o João Carvalho. Se debateria se tivesse um comunista. Mas é mentira. Não, eu entendi a lógica. Mas a mesma lógica que você fez, é o que o Biden tá fazendo. Sim. Porra, capitalistas, filha da puta, esses caras têm que ser punidos. Como é o nome do cara aqui, o deputado que entra lá, quer comprar um palito, não é isso? Quer comprar um fósforo? Russomano. Ele é o Russomano, não é isso? Eu só quero comprar um fósforo, porra. É só um rolo de papel higiênico. Não, ele só quer um pedaço do papel higiênico, não é isso? Só pra limpar o rabo e acabou. Eu quero um ovo dentro da camarina. Agora, ele nunca faz isso em uma rede que tem advogado e tal, ele só vai no mercadinho do pobre coitado do bairro, né? Um cara muito, muito corajoso, né? É, no Carrefour ele toma ferro, né? Jurídico, né? Rapaz, você acha que esse... O Carrefour saiu do Brasil, inclusive porque foi saqueado por movimentos ligados ao PT dezenas de vezes, né? Não caiu fora daqui? Ah, mataram o cachorro lá, é sacanagem. O Carrefour não saiu do Brasil. Não houve diversos... Saiu já? Não, mas tem Carrefour, não tem? Quantas vezes o Walmart foi saqueado aqui no Brasil por MST, esses grupos ligados à extrema esquerda? Quantos? Não sei, mas o Carrefour foi dezenas de vezes e resolveu sair do Brasil. O Carrefour não vendeu tudo aqui? Saiu?
Acho que saiu, vendeu. As Carrefour é francês, né? Acho que caiu fora, né? Eu compro no Carrefour. Mais um exemplo da segunda fase da revolução, não é isso? Expurgo. Você vai picar a mula do Brasil? Mais importante do que sair do país é você tirar seu dinheiro daqui. Jesus foi muito claro, vocês serão perseguidos, vocês serão presos e vocês serão mortos em meu nome. Ele nunca disse roubados. Se você for roubado pela ditadura totalitária a partir de hoje, a culpa é sua. Eu estou lhe dizendo que tem uma ferramenta para você não ser roubado, que é o Bitcoin. Eles não vão me roubar. Se brocarem minha casa agora, eles não vão acessar 1% da minha riqueza. Agora, me matar não tem melhor nenhum. Você pode me matar aqui agora. Como eu tô dando uma oportunidade, inclusive, você me matar aqui, você precisa de... como mulher mata no envenenamento, não é isso? Não, o Caião jamais faria isso. O quê? Como é que... No café, não. Café. Ah, como eu é que você... Eu não tô dando a chance fácil de me matar aqui ou não? De ver, tá, você tá confiando na gente, né? Você não se importa em morrer, você se importa em seguir os princípios de Jesus. Morrer fazendo certo é ir pro céu, é bom. Você vai morrer ou não vai? Vou morrer. Todo mundo aqui vai morrer ou não? Iremos. Pois é. Você não adianta ter medo de uma porra que não tem jeito, não é isso ou não? Exato. Agora, você tem medo do cara, antes de morrer, querer ser o brioco. Isso aí pode não acontecer, não é isso ou não? Não é essa a conversa do início ou não? Exato. É isso, o cara antes de... Não, espera eu morrer, porra, não é isso ou não? O quê?